Esse cachorro magro, de porte médio, meio amarelado, ganhou o nome de Bombeiro. Uma homenagem aos heróis que o salvaram da morte. Nessas imagens feitas com celular, ele aparece às margens do Córrego das Antas, que é canalizado no centro da cidade. Pode ter caído ou sido jogado de lá. De qualquer modo, é uma queda e tanto. São pelo menos 3 metros de altura. Bombeiro está melhor, mas continua internado. Ele chegou num estado bem debilitado, numa anemia grave, um paciente totalmente descompensado, hipotermia, e um paciente precisando urgentemente de transfusão de sangue. Isso foi feito? Ele tomou sangue aqui ou ainda não? Tomou, já foi feita a transfusão, já repetimos os exames, teve uma resposta muito boa e está evoluindo, apesar da gravidade do quadro clínico dele, mas está em evolução. Outro resgate também sensibilizou os moradores de Anápolis. Um pequeno cãozinho preto foi encontrado com o couro das costas arrancado. É possível que ele tenha sido atropelado. Pretinho, como foi apelidado, foi estabilizado pelos bombeiros e levado para a mesma clínica. Mas, infelizmente, acabou morrendo. Chegou num estado mais debilitado, já com uma anemia já mais acentuada, chegou com quase 60% da perda de pele no corpo e isso acabou fazendo com que ele não conseguisse manter a temperatura. Infelizmente, não resistiu e não deu tempo da gente socorrer. Muitas pessoas se sensibilizam com causas como essa do pretinho e do bombeiro. Mas cuidar desses bichos não fica barato. E quando não existe um dono para pagar as despesas, quem paga? Geralmente, ONGs de defesa dos animais. Celiane preside uma delas e está arrecadando dinheiro para pagar o tratamento desses dois cães e de muitos outros. Afinal, todo dia aparece um bichinho abandonado na cidade. Só a ONG, liderada por Celiane, acumula dívida de R$30 mil junto às clínicas veterinárias da cidade. A gente fica sem saber o que fazer. As ONGs começam a ficar superlotadas com dívidas, mesmo dentro da clínica. Então, cada bairro que você vai, se você não tiver muito pulso firme, pensar o quanto você está devendo, que você não tem local para abrigar esse animal, Você pega, mas está muito, muito complicado mesmo. A ONG está bem endividada. E de acordo com as organizações não governamentais de proteção aos animais, o índice de abandono de cães e gatos aumenta e muito nessa época. Para você ter uma ideia, os números de registro nos meses de dezembro e janeiro são 4 vezes maiores do que em outros meses do ano. São animais fortes, mas inexperientes em sobreviver em situação de abandono. Por isso estão sujeitos a acidentes, como os que aconteceram com Bombeiro e Pretinho. Celiane explica que a população deve se conscientizar da responsabilidade que é ter um bichinho em casa. Como muitas pessoas viajam e eles não querem custear um hotel para deixar o animal, ou mesmo deixar alguém responsável da família, eles acham mais fácil soltar em alguma rua, algum lugar e esperar que alguma ONG ou alguém vem alimentar esse animal depois, né?